Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Espero que sim, sejam bem-vindos a mais um vídeo desse canal. E no vídeo de hoje, como vocês já puderam ver pelo título e pela descrição, vai ser um vlog de 24 horas comigo. Nesse vlog vai ter academia, supermercado, vai ter evento de blogueira. Então vai ter um arrume-se comigo, assim, pra ir pro evento de blogueira. Eu vou filmar lá também, uma rotina em casa, o que vocês vão vendo aí ao longo do vídeo. E como vocês podem perceber, eu já estou até de saída, minha gente, ó. Estou com a minha roupinha aqui, ó. Só falta o tênis no pé, o tênis fica ali na entrada, ó. Vou botar o tênis no pé porque eu vou pra academia. Vou filmar lá pra vocês, não muito, porque assim, não é sobre mostrar o meu treino, mas vou mostrar um pouquinho pra vocês verem a minha rotina daí da manhã. Então eu vou aqui, ó, calçar meu sapatinho e direto da academia eu vou já pra o supermercado, pra poder fazer uma coisa só. Se eu subir pra descer de novo, menina, pra ir pro supermercado vai ser babado. Daí eu vou, desço, faço meu treino, tô aqui coçando o sapato, faço meu treininho e depois já vou direto no supermercado, que também é aqui perto, e já compro o que tem de comprar, volto, porque hoje é dia de evento, como eu falei pra vocês, e dia de evento, menina, é um evento, porque tem que arrumar cabelo, tem que fazer maquiagem, e eu vou mostrar essa rotina pra vocês, muito louca, vem comigo. Bom dia. Bom, meninas, como eu estava fazendo meu treininho, eu decidi narrar esse momento para vocês, tá? Não vou ensinar treino a ninguém aqui, porque não sou profissional da área, só para mostrar para vocês mesmo. Eu estava começando aí meu treino, me aquecendo, aí depois de costume eu vou para esteira para continuar aquecendo, fazer um cardio, na verdade, né? Que para mim me anima, a esteira me anima, meninas. Aí eu faço mais ou menos ali uma meia horinha de esteira e é isso. E daí faço algumas sequências de abdominais, novamente. Não sou a melhor pessoa para ensinar, então não perguntei meu treino, porque treino é algo muito particular. E daí eu faço as minhas sequências. Esse dia específico foi treino de braço, até treino de superior. Então vocês não vão me ver fazendo nenhum treino de perna aí, tá? Então tô fazendo mais um alongamentozinho aí, ó. E comecei a fazer uns exercíciozinhos pro braço. Essa academia que eu e Dan vai é aqui no prédio mesmo, tá? Então é uma academia que fica no próprio condomínio. A gente tem um treininho que a gente faz, né? Segunda a sábado. Então tá sendo bem suficiente. Estamos indo por motivos de saúde mesmo, a gente tava muito sedentário e a gente decidiu começar a se movimentar, e como a academia é aqui no condomínio, não tem desculpa, minha gente. Então é isso. O tempo que eu tava gravando esses takes pra vocês, Daniel tava fazendo o exercício dele também, que já é um pouco diferente do meu. É isso, meninas. O treininho foi esse. Agora a gente tá indo no mercado. Não tá faltando tanta coisa assim em casa, porque essa semana a gente já foi no mercado. Só que verdura, fruta, essas coisas, tem que comprar meio que de 3 em 3 dias, 2 em 2 dias. Então é basicamente isso que a gente tá indo fazer. Aqui, minha gente, eu chamo de o mercado, que é perto demais pra vir de Uber e não tão perto pra vir andando. É uma incógnita, mas é bem pertinho daqui de casa. A gente sempre acaba vindo andando mesmo, porque é uma vergonha, minha filha. Pedir um Uber pra vir de lá do apartamento pra cá é uma humilhação. Comprar, minha gente, tapioca. E eu achei ela assim, ó, na medida. São sachês
que cada pacotinho que vem aqui dentro é uma tapioca certinho, ó. Aí quantos sachês vem? 4. Aí eu comprei 2 caixinhas, que é suficiente. Cheguei medidas, cheguei em casa, as comprinhas já estão aqui. Agora eu tenho que correr pra arrumar isso, porque eu tenho que fazer minha coloração. E minha coloração demora pra fazer. Antes de fazer qualquer coisa, eu vou guardar esses babados aqui, porque eu me conheço. Se eu não guardar agora, minha filha, vai ficar embolando aqui. E nunca mais, tem muita coisa de descongelar. E eu preciso urgente parar pra sentar e fazer a coloração do meu cabelo. Porque demora, cuidar do cabelo é um processo, é uma cerimônia. E em dia de evento, era pra ter feito isso ontem, minha gente. Mas enfim, eu tô aqui com essas colas, ó. Vou tirar tudo, passar um alquinho, guardar e correr. Graças a Deus, ontem eu já fiz almoço, o almoço já está pronto. Isso já é um adianto. Eu tava ontem, meia-noite, fazendo almoço, vocês acreditam? Uma pessoa muito prendada, realmente. Eu vou mostrar pra vocês que eu comprei no mercado, que eu acabei nem mostrando muito lá. Vou mostrar agora. Eu não sei se vocês gostam dessas coisas, minha gente. Eu adoro ver a compra dos outros. Se vocês não gostam, comenta aí embaixo que eu nunca mais mostro. Mas se vocês gostam, comenta aí também pra eu saber se vocês gostam, tá? Porque eu adoro, ó. Comprei cebolinha. Basicamente, fui comprar só verdura e fruta. Comprei cebolinha, ó. 2 negocinhos de cebolinha. Isso aqui é aquela couve-manteiga que eu gosto de fazer ela bem cozidinha assim. Com temperinho fica muito bom. Alface. Comprei aquelas 2 caixas, ó, da tapioca que eu falei pra vocês, né? Já tirei tirado daqui, senão não consigo mostrar mais nada. Comprei cebola, batata doce, laranjas, kiwi, esse babadinho aqui, ó, de purificar a verdurinha realmente que eu estava sem. Comprei meu chamito, porque eu tomo de manhã de lei. Aí tem tomatinho cereja, tem uva, um caquezinho, queijo. Esse queijo aqui eu nunca comi, minha gente, esse queijo Minas Frescal. Vou experimentar, nunca testei. E esse aqui é o peito de frango, minha gente. Peito de peru, de frango de peito, não sei. As comprinhas foram essas, bem basiquete. Era só o que tava faltando mesmo. Agora só me resta guardar. Aqui, meninas, uma saga do alface ainda, entendeu? A basilha tá ali enchendo pra poder debulhar as folhas naquele líquido que eu mostrei pra vocês no mercado. E se tem uma coisa que eu tenho, assim, pra dar uma dica pra vocês é: lave seu alface direito, ponha o desinfectante dos alfaces, porque eu já tive H. pylori por conta de alface, minha gente, eu vou dizer pra vocês. Não é fácil, não. Eu passei um tempão tomando antibiótico, uma bateria de remédios horríveis, fizeram mal, o cabelo cai. É uma coisa horrorosa. Bastante água. Já dei aquela primeira lavada que eu mostrei pra vocês. Depois eu cortei ele e tirei aquele meinho branco, que eu não gosto, acho amargo aquele meio branco. Aí eu sempre deixo o alface assim, na metade. Porque eu tiro o meio branco e ele fica assim, né? Daí eu tô lavando de novo, segunda vez que eu tô lavando. Daí agora eu vou desligar aqui, vou deixar assim. Passar pra essa vasilha aqui, ó, as folhas, e usar esse produtinho que eu mostrei pra vocês. Pode ser qualquer um desses purificantes, assim, de verduras, tá? Esse aqui foi o primeiro que eu vi no mercado e trouxe. Aí você coloca umas gotinhas na verdura com água, deixa lá de molho, ó, e pronto. É a garantia do sucesso, minha gente. Pronto, minha gente. Na cozinha, eu já terminei. Nossa, que embaçado é esse aqui. Enfim, na cozinha eu já terminei já, agora eu vou começar a fazer esse cabelo aqui, porque coloração tem o tempo da aplicação, tem o tempo de espera e depois ainda tem que finalizar. E como agora já são 2 horas da tarde, eu tô contando aí que eu vou terminar esse cabelo mais ou menos umas 4 horas. O evento começa às 8, porém ainda vou fazer unha, ó, minha unha tá assim, desse jeito que vocês estão vendo, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Tá assim, eu preciso arrumar, eu vou colocar unha postiça, né, que é muito mais rápido, muito mais prático. A roupa eu já sei qual é, o look eu já sei qual é, daqui a pouco eu mostro pra vocês. Mas agora eu vou tirar essa roupa aqui e botar a minha blusa de pintar cabelo, porque sim, eu tenho uma blusa de pintar cabelo pra não mostrar mais outras roupas, né. Eu ia tomar banho, porque eu cheguei da academia, já fui guardando as compras, né? Eu ia tomar banho agora, mas eu decidi que eu não vou, não, porque eu vou me sujar inteira da tinta. Então eu tomo banho quando eu for tirar a tinta. É isso, vou juntar agora os materiais que eu preciso e mostro pra vocês. E olha eu aqui com a minha camisa de pintar cabelo. Quanto de camisa de pintar cabelo, minha gente? É assim, uma camisa que estragou. Essa aqui, eu não sei se eu vou conseguir mostrar pra vocês, mas ela tá toda manchada de água sanitária, ó. Estão vendo? Nas costas. Então assim, se você pinta o cabelo, meninas, realmente, se você faz algum tipo de umectação,
hidratação, sei lá, qualquer coisa no cabelo, e você manchar uma blusa, use essa blusa para fazer as coisas no seu cabelo, se é que vocês me entendem. Pra não sair, que eu particularmente já estraguei um monte de blusa. Mas não era nem isso que eu ia falar. Enfim, tô aqui no banheiro porque o meu estoquezinho de bioextratos está aqui embaixo. E como hoje eu vou fazer coloração, então eu vou pegar os produtos que eu vou precisar. Na verdade, eu vou precisar apenas... Ah, tá aqui. Aqui, ó. Pincel, que eu tava sem. Esse aqui tá novinho. Aí aqui, ó, deixa eu mostrar. Tem vários sachês das superdoses da Bioextratos, ó. Tem de todos os tipos. Tem de abacaxi, coco, força. Só que o que eu quero hoje é o pós-coloração. Que é esse aqui, ó. Que é uma hidratação que é de 60 segundos e ela é power. Como ela é indicada exatamente pra você aplicar após a coloração. E eu vou fazer a minha coloração hoje, minha filha, é pintando o cabelo, hidratando com esse babado aqui, ó. Proteção, brilho da cor. Mas eu quero. Acho que eu vou usar um desse aqui também, ó. Esse Fix Dose. Que você passa também na pós-coloração. Essa linha é maravilhosa, minha gente. E de shampoo, eu acho que eu vou usar o da mesma linha. Só que ele não tá aqui. Então eu vou procurar e trago ele pro banheiro também. Agora sim, minha gente. Achei. Achei a danada da cumpuca, entendeu? Tá aqui. Tá tudo que eu vou precisar. Eu não vou mostrar nesse vídeo pintando o cabelo. Porque... E na hora que eu estou gravando esse exato vídeo, Daniel está editando o vídeo que eu fui no Circus Ré e que eu fiz a coloração no cabelo depois, mostrei tudinho pra vocês. Então, esse vídeo já vai estar no canal. Vou deixar em algum lugar, tá bom? Pra vocês assistirem. Mas agora eu vou mostrar assim bem brevemente. E hoje eu vou usar 3 cachos porque eu vou pintar todo o cabelo. Eu vou fazer a raiz e todo o comprimento. O meu cabelo, ele já tá na cintura, assim, ele tá muito grande. E eu tenho muito cabelo. Meu cabelo, ele chupa uma tinta que parece um cuscuz, minha filha, quando vê um leite. Sabe quando você bota o leite no cuscuz? Entendeu? O que ele faz? E quanto mais leite você bota, mais o cuscuz vai chupando. Então, é o meu cabelo. Daí eu uso 3 caixas, mas quando eu vou fazer retoque, apenas uma, tá? Oi, minha gente, tudo bom? Ó, fiz minha misturinha, eu tô gravando tudo pra um outro vídeo que já saiu, como eu falei pra vocês, mas vou mostrar aqui também, ó, que é sempre bom. Misturinha homogênea, ó, mais do que misturada aqui. Eu vou soltar meu cabelo pra poder desembaraçar e fazer o babado acontecer, né? Ah, a pequena baderna que eu fiz, minha gente. Tô aqui, ó, esperando o tempo da coloração. Eu ia fazer a minha unha enquanto eu espero a pausa. Só que eu ainda vou depois fazer, lavar, tirar a coloração, fazer a hidratação e tal. E eu vou com aquelas unhonas, minha filha. Unhonas de garota, entendeu? Então, eu vou fazer isso agora não. Eu vou colocar a touquinha pra esperar o tempo da pausa. Vou almoçar, que ainda não almocei. São que horas? São, sei lá, vai dar 4 horas já da tarde. Esqueci de mostrar pra vocês, ó, que eu botei uma proteção na minha cadeira que eu não sou boba nem nada, minha filha. Pra não manchar minha cadeirinha nova, botininha, ó, coloquei uma blusa aqui. E, ó, coloquei a touquinha. Agora eu vou lavar esses bagulhetes aqui e vou correr pra almoçar. Eu quero mostrar o look pra vocês antes, porque às vezes em cima da hora fica tão corrido, meninas, e eu ainda não tenho espelho de corpo inteiro aqui em casa. Então... sempre fico a desejar, sempre fica aquela coisa assim faltando, tá? Então, vou almoçar e daqui a pouco eu mostro o look pra vocês. Adivinha quando eu voltei? Pra cozinha. Vim aqui, minha gente, pra terminar o que eu havia começado. A alface ficou de molho, né? As verduras, as frutas também. Aí eu já tirei tudo. Agora elas estão sequinhas. Aí eu tô guardando aqui pra ir usando durante a semana, né? As uvas já estão aqui. As uvas já estão aqui também. E já tá na hora de tirar minha tinta. Eu tenho que correr. Agora eu vou pegar o tomatinho, ó, meninas. Tomatinho cereja que tava ali escorrendo. Vou passar pra dentro dessa vasilhinha. Que assim fica muito mais fácil. Eu morro de preguiça de fazer a comida. Eu gosto da praticidade, eu gosto da comida pronta. Então se eu já deixo tudo limpinho, lavadinho, cortadinho e tchau, fica mais fácil. Ficamos assim então, tudo bonitinho. Agora eu vou só colocar aqui dentro, minha gente, e correr pra tirar essa coloração. Porque as coisas têm tempo certo, porque tem que ter o tempo certo. Aí a gente fica demorando com babado no cabelo. Depois dá uma caquinha, a gente fica, ai, por quê? Por quê? Por quê? Por quê, minha filha? Porque não obedeceu o tempo que tinha que ficar. Banho tomado, minhas filhas. E os meus filhos também, tudo bom. Minha gente, estou com o rosto um pouquinho vermelho assim, porque eu fiz uma esfoliação, né? Parece, né, minha gente? Vou fazer uma maquiagem, uma coisa assim, um reboco de respeito. Então,
queria deixar minha pele bem lisinha, nossa senhora. E eu usei aquele esfoliante da Avon, que ele é de vitamina C, que ele esquenta na pele, assim, na hora do banho, gente. Quando ele entra em contato com a pele, ele esquenta, ele é térmico. Vou mostrar. Olha aqui esta belezinha, minha gente. Vocês estão vendo que tá escrito, ó, máscara esfoliante facial térmica. Quando ela entra em contato com a pele, minha filha, ela fica quente, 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 quente. Mas é uma sensação tão gostosa. E eu tenho a familhinha aqui, meus amigos, vitamina C. A Avon Beauty Club sempre me manda os produtos. E, ó, eles me mandaram o hidratante antioxidante. Ó, esse aqui é hidratante facial, pele radiante, vitamina C. E tenho também esse aqui, que é meu xodozinho, ó. Já tá já no finzinho. Já usei dois desse, que é o super concentrado antioxidante. Ou seja, minha filha, é vitamina C que não acaba mais. Obrigada, dona Avon. Vou mostrar meu look pra vocês, mas antes, vou aproveitar que eu tô mostrando os produtinhos aqui e vou usar já, né, menina? Que eu já aproveito e já faço uma coisa só. Passar aqui o hidratante facial de vitamina C, já que eu usei o esfoliante de vitamina C no banho. Já faço um serviço completo com toda a linha. E, nossa, ele seca muito rápido para pele radiante, fórmula não oleosa. E realmente não é oleoso. Nossa, nossa, olha, minha pele já foi. Passar aqui o concentrado também. Um cheiro tão bom. Tão bom. Recentemente eu mostrei até pra vocês no vídeo de skincare que eu comprei esse rolinho aqui, ó, de pedra jade. Só que não é pedra jade, né, meninas? É realmente uma imitação. Mas eu tenho usado. E não sei, minha gente, se faz resultado, mas eu tenho usado na pele assim, ó. Principalmente de noite, antes de dormir, eu passo o creminho. Vou passando meu Rolexzinho, meu rolê. E é isso. Bora. Vou mostrar o look pra vocês. Ai, vou passar meu balmezinho, minha gente. Minha boca tá ressecada. Passar esse aqui. Esse aqui é da Uni, ó. De coco. Bora, vou mostrar o look pra vocês. Vem. Já deixei o look aqui na cama, que eu aprendi isso aqui com a minha mãe, minha gente. Toda vez antes da gente sair, a minha mãe botava a roupinha das três, né? Minha e das minhas irmãs, assim, em cima da cama, tudo bonitinho. E eu aprendi com ela, eu tenho esse costume. Ó, eu vou com essa bota da Melissa maravilhosa, linda, que eu comprei no dia do evento da Melissa, que eu fui com os meninos do Diva Depressão, foi maravilhoso. E o mood do evento de hoje é uma coisa assim, uma pegada em tons pastéis. Então, o meu look vai ser esse short saia aqui, que ele é num off. É quase um creme, minha gente, na verdade. De brinco vai ser esse aqui, ó, de coração mais discreto, Tryon. Minha blusinha de tricôzinho, que ela é lilás, ó, é tom pastel. Então tá tendo, meninas, é isso. E eu vou com essa blusa por dentro, porque ela é muito transparente. Então eu vou com essa aqui, que é mais assim, ó, de manguinha, tipo caneladinha. E se eu sentir calor com essa, de repente eu posso até tirar e ficar só com essa, porque eu vou continuar no mood do pastel, tudo clarinho. E tudo bom. E a bolsa vai ser essa aqui mesmo, meninas. Faz tempo que eu não uso essa bolsa. Eu comprei assim que eu cheguei em São Paulo. Eu gosto bastante dela. Elegância. Eu sou elegância. Minha gente estava fazendo dancinha pro chique-chique. E me atrasei. Enfim, ó. Trouxe aqui pra cá. Trouxe aqui pra cá. É ótimo, né? Trouxe pra cá as coisinhas que eu vou fazer a unha. A unha que eu vou botar é essa aqui, minha gente. A caixa tá só a derrota. Mas o que importa é o contra-wide, minha gente, que tem dentro. Essas unhas foram a melhor aquisição que eu fiz em My Life na 25 de março. Olha essas unhas que perfeitas, minha gente. Olha isso. Eu tô usando. Acho que cabem na minha mão, né? Por isso sobram essas outras aqui. Mas, ó, são muito perfeitinhas, elas ficam tipo bailarina na mão, coisa mais linda. E ela cabe exatamente bem certinho no meu dedo, ó. Estou vendo antes? O meu impasse agora é o esmalte. Porque como o mood do evento de hoje é em tom pastel, eu não sei, meninas. Eu acho que eu vou acabar indo com esse aqui mesmo. Igual a minha blusa. Mas eu amo, minha gente. Tem esse aqui também, ó, que dá pra dar um brilhinho em cima. Enfim. Meninas, nem conto um babado pra vocês. O esmalte que eu ia usar tá seco. Meu Deus, o que eu faço? Enfim, ó. Não tem nada no esmalte. Nossa, ele é da cor da minha blusa. Que ódio, galera, mulheres. Que ódio. Vou usar azul, então, ó. Vou passar esse aqui. É tom pastel. Tom pastel, vocês concordam? Quem concorda, deixa o like. E se não concordar, também deixa. Aí, como é que eu faço? Eu tô, ultimamente, fazendo a camada de esmalte antes de colocar na unha. Antes eu colava a unha. E depois é que eu botava o esmalte, só que aí dá trabalho, porque mela a cutícula, enfim. Pego minha cartelinha, venho aqui com o esmalte, ó, e tame, pinto aqui mesmo, ó. Nossa, minha gente, é um adianto de vida, porque enquanto eu vou fazer outra coisa, a unha fica aqui secando, é uma beleza. Eu vou dar duas camadas, porque como vocês podem ver, essa unha aqui, ela já vem nessa cor vinho, né? É uma cor muito difícil de esconder, só se for com esmalte escuro mesmo. Então, nesse azul, eu vou dar duas camadinhas e depois eu volto pra colar quando elas secarem.
Enquanto isso, eu vou secar o meu cabelo. Porque como eu vou dar duas camadas e a camada demora pra secar, né? Vou aproveitar esse meio tempo pra secar o meu cabelinho. Adivinha quem foi que se atrasou, minha gente? Ainda bem que eu mostrei o look antes. A make ficou assim. Vou contar um babado pra vocês. Chegar, eu cheguei. Mas eu desci num lugar completamente diferente do que era pra ter descido. Fica três andares. Olha isso, minha gente. Vocês estão vendo? Fica três andares acima. Então, assim, eu não sei se eu falei pra vocês, mas é aqui no shopping. E o Uber disse que eu tava no lugar certo. Não estava. Aquelas, né, minha gente? Não tem uma única vez que eu consiga me mostrar pronta em casa pra vocês. Não dá. Não tem condições. Mas deixa eu dizer, eu saí de casa cedo achando que eu ia me atrasar, mas eu cheguei foi mais cedo do que eu esperava. E eu tô aqui no shopping, o evento é no shopping, na área de eventos do shopping. É um shopping gigantesco. Eu estou subindo aqui, pelo que o rapaz me falou, segurança, é no terceiro piso. Então vamos que vamos, minha gente. Quando se for... minha bota. Eu já falei. Eu comprei minha bota. Ninguém merece. É isso,
galera, mulheres. Realmente o evento acabou, entendeu? Olha, a luz aqui tá bem melhor. Já tô sem meu casaco, ó. Ainda bem que eu vim com essa blusa por baixo, foi babado. Tá todo mundo aqui, ó, meninas. Todo mundo chateado porque quer o quê? Pra balada. Sabe onde vai ser nosso after? Vamos pro posto! Vamos pro... Ai, gente, as blogueiras sem classe nenhuma, meu Deus. A classe de centavos. A pergunta que não quer calar, será que tem mimo ainda? Não sei, eu sei que eu quero. Tem mimos, meninas. Tem mimos de blogueira. Quer mimos, amiga? Quer mimos? Quer mimos? Quer mimos? Ela já tá com mimos dela, minha gente. Mimos de blogueira. Chega em casa, eu mostro tudo pra vocês, meninas. Dona Max Blogueira. Minha gente, a gente fechou literalmente o lugar. Não tem mais ninguém. É fim de festa. Mostra como é que você tava antes. Olha o estado da barra. O que é isso? Minha filha tem que sustentar o salto. Mentira, tem que nada, amiga. Tira isso, fica descalça. Gente, a festa só acaba quando termina. E a gente vai pra onde? Comer Burger King. Eu não conheço nada, minha gente. Tu fogaça, mulher. Não conheço nada, o shopping é chique demais. Olha. Cineminha, estão fazendo um tour, meninas, pelo shopping. Meia-noite. E nós aqui, realmente, desbravando o Cidade Jardim. Estamos na rua, minha gente, na rua da amargura. Mentira, a gente veio parar numa pizzaria que foi o burguês que deu pra nós. Não, é viu pra gente, minha gente, realmente. Só todo mundo aqui, ó. Ela tá chorando. Todo mundo chorando, triste, ó. O brilho ficou. O brilho foi embora, minha filha. Faz tempo. Que delícia, meninas, ó. Agora sim, hein? Agora eu vi um resultado aqui positivo. Todo mundo feliz, ó. Quer sambar no pé? Cala a boca, menino. Quem canta seus males espanta. Hoje já é outro dia. Não consegui filmar pra vocês ontem chegando em casa por motivos de que eu cheguei tarde. Aí fui focar tudo com o Daniel, porque eu não sei se vocês são assim. Mas quando eu chego em casa e chego contando as novidades, eu bafão. Eu não gosto de saber de fofoca não, Lidiane. Você tá passando uma impressão Daniel, que não é verdade. Daniel, eu vou filmar a tua cara, Daniel. Ai, me conta! Mas eu não poderia encerrar esse vlog antes de mostrar pra vocês os mimos, meninas, as blogueiras que eu recebi ontem na festa, tá? Então eu vou pregar lá no quarto agora e mostro pra vocês. Na hora que eu vou gravar pra vocês... Uma furadeira, realmente. Deixa eu pegar aqui, minha gente, o babado. Ó, é a mesma coisa, minha gente. Tem a mesma coisa dentro das duas sacolinhas. Porque, pelo que eu percebi, sobrou bastante mimo e elas acabaram entregando duas pra cada. Enfim, aqui dentro veio, ó, uma necessaire, meninas. Deixa eu abrir pra mostrar pra vocês. Necessaire é uma coisa assim que é necessária. Nunca é demais. Adoro pra guardar as coisinhas, ó. Bem bonitinha. Tem uma alcinha aqui, ó. Adoro, minha gente, pra guardar esmalte, pra levar pra viagem. Eu amo a necessaire, eu junto todas. Vieram quatro paletinhas assim, ó. São quartetos, tá? O quarteto sombras, nova fórmula da Max Love. São quartetos de sombras e vieram quatro unidades, ó. Porque eles são divididos por numerações. Esse aqui é o quarteto 1, esse aqui é o 2, esse é o 3 e esse é o 4, ó. Respectivamente, como eu estou mostrando pra vocês. Vou abrir um, né, meninas, pra gente ver aqui realmente fora da embalagem. Ele é assim, ó, é um quartetão, viu, minha gente? Não é uma coisinha pouca, não, é bastante produto, ó. Tem umas sombras cintilantes, tem uma alpaca, várias tonalidades de batons, ó. São batons líquidos, tá? Vieram várias mesmo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tonalidades de batom. Ó, deixa eu mostrar assim melhor pra vocês as cores que vieram. E, menina, acabei de ver aqui na embalagem que é um batom... Que promete 30 horas de duração. 30 horas de duração, minha gente, é bastante coisa. Depois vamos testar essa durabilidade, viu? Que é babado. Um batom que dura 30 horas é o batom que a gente coloquei. Beijar na boca, pra balada, entendeu? Pra render, pra render. Nesse folhetinho que veio aqui dentro da sacolinha, ó, veio explicando os produtos que estão aqui dentro, ó. Quarteto de sombra. O quarteto de sombra Max Love tem ótima pigmentação e as combinações de cores ideais para criar degradês e efeitos incríveis. Já os batons são enriquecidos com ácido hialurônico, vitamina E, manteiga de karité e chá verde. E tem em todas essas tonalidades que vocês estão vendo aqui, ó. Na outra bolsinha veio exatamente a mesma coisa, minha gente, ó. Necessaire. Veio aqui de novo, ó. Vários tons de batons.
os quartetinhos. E como eu não vou ficar com produto repetido, porque assim, não dou conta, minha gente, é muita coisa. Esse aqui vai pras engajadas do mês. Eu vou começar a fazer, a partir desse mês de junho, lá no Instagram, o engajadas do mês. Inclusive, se você não me segue no Instagram, já me segue, menina. Fica a dica. Porque eu tô juntando produtos de várias marcas, produtos que eu tenho repetidos, produtos que eu já tinha e recebi novamente, enfim, pra poder presentear vocês. Inclusive, eu preciso encontrar uma forma de fazer isso aqui no YouTube, porque eu não sei como eu fazer. Se vocês têm uma diquinha aí de como que eu posso fazer o engajada e tal, me coloquem aqui embaixo nos comentários pra eu saber, tá bom? Então é isso, minha gente. Vou encerrar esse vlog por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Vocês têm me pedido cada vez mais vlogs mais longos, mas com umas coisas acontecendo, e eu estou trazendo pra vocês. Se vocês gostam desse formato de conteúdo, não esquece de deixar aqui embaixo nos comentários pra eu ter certeza que esse é o caminho certo, que eu estou agradando o meu público, que são vocês realmente, tá bom? Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!